ali que a gente perguntou logo no início se vocês gostariam de fazer um filme, não foi? Tu gostaria? Nenhum de vocês gostam de ficar sem se queria, eu me lembro. Agora eu falasse, quem disse que gostaria era aquele menino que tá. Ele não sou feio, não. Filme. Ele disse que queria filmar. Tu não é feio, não. Mas vê, tu vai ser o artista ou tu vai filmar? Nem não vou ser o artista, né? Vai ser chique. Então eu posso botar aqui que você... Olha, malhação. Então posso botar aqui que você gostaria de fazer um filme? Posso? E vai, eu vou também. Eu vou também, vai eu e ele, a gente é o... Vocês são amigos, né? Protagonista aqui, vice. Senti que a amizade vocês vão longe. Mas ele é nenhum. Além dos mortos. Ele é do outro quarto. Eu só não gosto do outro. Vocês estão dividindo o mesmo quarto, é? Não, ele é do outro quarto, mas ele é nenhum. Tu não gosta de que quarto? Não gosto de que nenhum, que fique entrando lá no meu quarto pra bagunçar, eu boto pra lá, pra bora, bora. Menino, eu fui entrar no teu quarto, tinha que tirar a sandália. Ah, mas por quê? É, muita coisa. Senão você vai sujar, né? Mas vem, o quarto é de vocês ou o quarto é da Funase? É da Funase, mas enquanto a gente tá morando é da gente. A gente tá morando aqui. Cada um que manda no quarto, do seu quarto. Ah, já, entendi. Eu fiz a limpeza hoje, aí a senhora vai sujar a minha limpeza que eu fiz. Então aí eu faço a faxina, sou faxineira. Mas quem manda são vocês, é? Não, quem manda... Todo mundo manda. Quem é todo mundo? Todo mundo do quarto. Se mora aí, a gente mora também aqui no quarto. O quarto é da gente, quem manda no quarto é a gente. Ai, quem manda é a dona Maura, que manda. Quem que é bobo assim, mano? Algum inquilino. Algum inquilino. No meu quarto? Inquilino. Alugado. Tá alugando tua cama, é? Alugado, abundância. Algum... Foi a última semana que eu tava dormindo, eu só escutei só... Mas você só não dormiu quando acontece essas coisas. Claro. Mas eu fiz um acordo, né? Pichou e quebrou. Quebrou, pagou. Rimou, pichou, quebrou, pagou. Vai, pagou. É. Vai, dona Mora. O verde é aqui, é. Pelo amor de Deus. O menino, já falei, verde é não verde. As cores são harmônicas aqui. Mandar comprar Durapox soltando o banheiro.